Fala galera, beleza? Beleza, beleza, beleza? Ó, mais um vídeo novo aí no canal, top, beleza? Pedi pra vocês se inscrever aqui, ó, nesse se inscreva que não paga nada. Não tem esse negócio de pagar taxa, de ser membro, pagar não sei o que, não. É só se inscrever, beleza? Pra gente fazer esse canal subir aí, tá bom? Compartilha, comenta. E você, você é do quê? Você é de D ou você é do C? Você vai entender na pegadinha aí, beleza? É apenas uma brincadeira, um teste de comportamento, sem mimimi, sem nada. Só pra gente poder botar esse vídeo pra poder subir, ficar em alta. Então compartilha, comenta e se inscreve no canal, beleza? Tamo junto, galera. Os salves aí, a galera tá sabendo que eu tô pelo Instagram lá. Então segue a gente lá, arroba Levi Cavalinho. Tamo junto. Fui, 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 fui. Bom, amigo. O que você tem aí? Tem milho? Tem milhão? Tem. Quanto que é o milho? R$12 no pratinho. Quanto? R$12. O milho, ele já corta ele, é isso? Já cortadinho? Tá bem. Ah. Esse é mais amarelinho, né? O que você acha isso daí? Quantas? Duas espigas. Duas espigas? É. Ah. Ele vai com manteiguinha, vai com tudo, né? Bom. Deixa eu ver se esse é menino bom, rapaz. Quanto que é meu milho, desculpa? 12. 12? Só um minutinho só que tem um milho. Deixa eu falar uma coisa pro senhor. Se o senhor for de Deus, esse milho vai sair R$5. Então, se o senhor for do capeta, vai cobrar 12. Se for de Deus, sai 5. Cinco... É que tá me falando aqui. Se o senhor for de Deus, se for de Deus, esse milho vai ser R$5. Não. Se for do capeta, vai ser 12. Só um minutinho, só tô falando aqui. Quanto que é mesmo? 12. É 12 de qualquer jeito? Qualquer jeito. Estão falando aqui, se o senhor for de Deus, não, vai ser 5. De... Sou de Deus. Aí vai sair 5, então? Vai, é assim? Vai ter que cobrar 20. Não entendi. É, tem que ser 20. De Deus. As meias são boas, tá? Não entendi, desculpa. As meias são boas, eu já comprei já. Você já usou também essa daqui? Já. E essa aqui, qualquer, você falou qualquer pacote? R$10. Pacotinho? Isso, 26 pares em cada pacote. Essa é masculina? É unissex, né? Eu costumo dizer que isso é de feminino e unissex. Se eu pegar esse daqui, né? Essa veste bem até o 44. É ainda perfil baixo, né? Esse daqui tá 10. Deixa eu te falar, como é que é seu nome? Eu sou o Kaled. Ô Kaled, deixa eu te falar uma coisa. Se você for de Deus, vai sair R$5 esse pacote. 5. Se for do capeta, aí sai 10. Eu vou pegar, quanto que é o preço mesmo? Vou falar o seguinte pra você. Não, se for de Deus, sai 5. Se for ateu, vai ser R$15 agora. Se for quem? Ateu, vai ser R$15 agora. Não, peraí, se for de Deus, é 5. Se for do capeta é 10. Se for ateu é 15? Isso. Não, eu sou de Deus, aí é 5. Aí é 25. Não entendi. Se o senhor é de Deus, não, porque de Deus, vai pra 25. Vai pra 25? É lógico. Quanto tá a mandioca? A mandioca tá 5. Certo. A cebola 5. E o feijão verde dá 7. Me dá duas mandioca. Ai, que delícia! É, cada uma é 5. Isso. Tá. Vou pegar assim duas. Pode pôr aqui dentro. Duas. Duas, são dois pacotes. Isso. Tá. Os dois pacotes. É, sim. Qual é o seu nome? Vitor, se você for de Deus, esses dois pacotes vai sair 5. Se você for do capeta, vai sair 10. Tá mesmo? Se for de Deus, os dois saem 5. Se for do capeta, vai sair 2, 10. É 10. Mas se for de Deus, sai 5. Não, se for do capeta, sai. Se for do capeta, vai sair 10. É porque... Se for de Deus, sai 5.
5 é de Deus. Mas eu sou de Deus, mas sai 10. É Poxa, porque não é meu. Mas não é 5, se for do Deus, é 5 e 10 do capeta, você vai fazer 10? É, mas é porque o valor não é meu. O valor não é seu? Não. Poxa, mas se é de Deus, é 5. Não, não pode. Deus tem que pagar mais caro, mano. Deus tem que pagar mais caro? Não, não. Sério mesmo? É. Ah, pais estão falando pra mim aqui que era o contrário. Estão dizendo que era de Deus é 5. Não, Deus tem que pagar mais caro, cadê Deus? Moço, pode isso? Eu disse, se for de Deus, vai cobrar 5. Se for do capeta, é 12. Ele falou que é 12? É, mas aí é que tá. Mas de Deus e meu capeta tem a ver com o gasto que ele tem, do gás, né? O tempo que ele tira pra vir aqui. Não tem nada a ver? Não, lógico. É porque falaram pra mim aqui. É que falaram pra mim. Errado, tá falando errado. Aí tem que cobrar mais caro. De Deus, cobra mais caro. Qual que é o seu nome, bigode? Qual que é o seu nome, bigode? Não, é porque é assim, é modo de falar costume, bigode. Qual que é o seu nome? Matheus. Matheus? É. Ô, Matheus. Então vou fazer o seguinte, Matheus, ó. Dá uma olhada aqui, ó. Dá uma olhada. Você falou que Deus pagava mais caro, não é isso? Não foi o que você falou? Querida, você falou que não valia nada. Deus não tem nada a ver nem não, o capeta, né? Ver, e é verdade, ninguém tem nada a ver. É verdade. Esse milho seu é 12, não é isso? Tá trabalhando aí. Como ela falou? Como ela falou que paga mais, então eu vou te pagar 20 nesse milho, tá bom? É, tá bom? Tá bom? Ô Cláudio, eu vou fazer o seguinte então. Ó, se você rodar aqui em volta, esse é o melhor preço que tem. Você vai achar até um produto com valor igual, mas se você fizer assim, você usa os créditos. Mas então, se for de Deus, eu pago 5 agora. Se for do capeta, é 15, é 10. Vai ser quanto que é? Vai ser 25. 25? Você ia fazer os 2 por 5? É porque não é meu. Então é o seguinte, então vamos supor. Então os 2 dá 10. É. Não, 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 não. 5 vai sair Deus. Uhum. E 10 capeta. Vou fazer o seguinte com você, Vitor. Então os 2 sai 10. Isso. Mas vou te dar 20. Nossa, muito obrigado. Tá bom? Dá uma olhada lá. É, meu nome é Levi. Eu tô aqui olhando. Sou de Deus. Eu também sou de Deus, né? Que papo furado é esse, rapaz? Você é de Deus, tá vendendo, trabalhando, o cara quer comprar mais barato e inventa essa desculpa aí, né? Meu nome é Levi Cavalini, eu tenho um canal de humor na internet e a brincadeira de hoje é de Deus ou de capeta? Você é super de Deus, em vez de 10, leva 20. Beleza? Muito tudo obrigado. Bem? Pode ser? Podemos passar lá de boa? Tem um canal na internet lá, tá bom? Levi Cavalini. Pra você não esquecer. Ó, o Vitor aqui é super de Deus, ó, tá vendo? E ele ia fazer qualquer preço, 5, 10, não interessa, mas ia fazer porque ele é de Deus. É, tá porque bom. Você falou que é de Deus pagar mais, né? Agora, como você foi muito simpático e vocês também, ó. Olha naquele carro ali, ó, na câmera ali dentro, ó. É uma pegadinha ali, ó. Dá uma olhada ali, ó lá. Olha lá, dentro da Eco ali, ó. Dá um tchau pra nós ali, ó. Um tchauzinho aí, ó. Tá vendo ali? Olha bem no vídeo lá embaixo, ó. Olha lá, é uma pegadinha. Tudo bem, querido? Meu nome é Levi Cavalini, tudo bem? Levi Cavalini, eu tenho um canal de humor na internet. Que conversa é essa, né, bigode? O cara porque é 12 quer pagar 5 pau, rapaz. E lá Deus e capeta tem a ver alguma coisa. O negócio é trabalhar e ganhar o dinheiro, né? Querido, isso é uma brincadeira, é um teste de comportamento. Tudo bem, pode passar, a gente pode passar na internet lá de boa. Levi Cavalini, depois que vocês lembrarem lá, tá bom? Valeu, bigode, fica com Deus, viu? Show de bola, hein? Uma câmera ali dentro, tá na pegadinha. Que conversa é essa, gente? Eu vou fazer o seguinte, ô Caled, então em vez de pagar 10, eu vou te pagar 20, porque além disso, não, vou te pagar 20. Beleza, porque você é de Deus. Não, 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 não. Vem cá, Caled, por favor, dá uma olhadinha lá dentro do carro. Dá uma... É uma brincadeira, uma pegadinha. Eu tenho um canal de humor, cara, na internet. Que nada, imagem péssima. A sua reação foi sensacional. Como é que é seu nome, querida? Laiane, ó, a gente tem um canal de humor. Não, não, a gente tem um canal de humor, né? Não pego não. Porque você foi super simpático. Você falou, nem de Deus, nem do capeta. O ateu paga 15, entendeu? Então nem ateu, nem Deus, nem capeta. Paga o 20 e tá tudo certo. Ô galera, tem um canal de humor na internet lá. Tudo bem? De boa? Pode passar essa brincadeira de boa? Bom. Não, levo não. Fica de boa aí a brincadeira, valeu? Fica com Deus, querida. Tá tudo certo. Dá um alô, obrigado pra nós, um alôzinho lá. Valeu, até mais. Obrigado, querida. Tchau, tchau. Fica com Deus.